Salve, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje a gente vai lavar a caranga, tá ligado? Porque tá sujo, hein? Como vocês viram aí na imagem, tá bem sujo. O carro só sai final de semana. Como aqui a garagem não é coberta, toma sol, chuva, neve, poeira e tudo isso, escambau. Rapaziada, chegamos aqui agora. Aí agora a gente tem que esperar a nossa vez. Aí eu vou mostrar lá pra vocês. Vem, lava, depois dá uma secada e a gente tem que lavar na mão.
uma lavada e seca. Aí depois a gente põe ali no onde não tem carro pra gente poder dar uma secada com o pano. Vou mostrar pra vocês um dos produtos que eu uso pra poder limpar o carro, beleza? Olha só aí. Esse aqui é pretinho, silicone. Esse aqui é pra tirar a sujeira do farol. Esse aqui é tipo uma cera. Esse aqui também. E esse é shampoo. Fazer a aplicação da cera.
E é isso aí, rapaziada. O videozinho de hoje foi esse. Espero que tenham gostado. O caranga tá lá lavado, ó. Brilhando, hein? E é nóis, hein? Deixa o like, hein? Se inscreve no canal e tamo junto. Valeu!